Desce aí, ó. Vai. Ei, menino! Vem ali, ó. A bolsa aqui. Dá pouquinho lá na. Ah, papai, eu vou comer. A pessoa cai bem ali, ó. Ali é forte na alta, minha amiga. Tu é doido. Vai pro trabalho porque eu não sei nadar. Pega a bolsa aí, amor. Você vai carregar. Pega a bolsa, meu compadre. Olha esse mar aqui como você livre, viu? Mas a gente vai ficar. Perigoso aqui, ó. Tu é doido, ó. Ai!